O Salmo 110 é um dos salmos messiânicos, que profetizam sobre o reinado de Jesus Cristo, o Filho de Deus. Ele foi escrito por Davi, que recebeu uma revelação do Espírito Santo sobre o futuro glorioso do seu descendente. Neste salmo, vemos três aspectos do ministério de Cristo: ele é o rei, o sacerdote e o juiz. O rei, o versículo 1 diz: disse o Senhor ao meu Senhor, assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos debaixo dos teus pés. Aqui, Davi chama o Messias de meu Senhor, reconhecendo a sua superioridade e autoridade. Ele também mostra que o Pai e o Filho são um só, pois o Pai convida o Filho a se assentar à sua direita, o lugar de honra e poder. O Pai também promete ao Filho que ele terá vitória sobre todos os seus inimigos, que são os que se opõem ao seu reino de justiça e paz. O Novo Testamento cita este versículo várias vezes para afirmar a divindade e a soberania de Cristo, o sacerdote. O versículo 4 diz: jurou o Senhor, e não se arrependerá, tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Aqui, Davi revela que o Messias não seria apenas um rei político, mas também um sacerdote espiritual, que intercederia pelo seu povo diante de Deus. Ele também diz que o seu sacerdócio seria segundo a ordem de Melquisedeque, um personagem misterioso que aparece em Gênesis, que era rei de Salém e sacerdote do Deus Altíssimo. Ele abençoou Abraão e recebeu dele o dízimo, mostrando que era superior a ele. O sacerdócio de Melquisedeque era diferente do sacerdócio levítico, que era limitado pela lei, pela genealogia e pela morte. O sacerdócio de Melquisedeque era eterno, universal e perfeito. O Novo Testamento explica que Jesus é o sacerdote segundo a ordem de Melquisedeque, que ofereceu a si mesmo como sacrifício perfeito pelos nossos pecados, e que vive para sempre para interceder por nós. O juiz, os versículos 5 a 7 dizem: o Senhor, à tua direita, esmagará reis no dia da sua ira, julgará as nações, enchendo-as de cadáveres, esmagará cabeças por toda a terra, beberá do ribeiro pelo caminho, por isso, erguerá a cabeça. Aqui, Davi descreve o dia do juízo final, quando Cristo voltará para julgar as nações e os ímpios, que rejeitaram o seu amor e a sua graça. Ele mostrará a sua justiça e a sua santidade, e executará a sua vingança sobre os que oprimem e perseguem o seu povo. Ele também mostrará a sua vitória e a sua glória, e reinará para sempre sobre a sua criação. O Novo Testamento confirma que Jesus é o juiz de vivos e mortos, que virá com poder e grande glória, e que dará a cada um segundo as suas obras. O que este salmo nos ensina hoje? Ele nos ensina que Jesus é o Senhor de tudo e de todos, e que devemos reconhecer a sua autoridade e a sua majestade em nossas vidas. Ele nos ensina que Jesus é o nosso sacerdote, que nos reconciliou com Deus e que nos dá acesso à sua presença e às suas bênçãos. Ele nos ensina que Jesus é o nosso juiz, que nos perdoou dos nossos pecados e que nos garante a salvação e a esperança. Ele nos ensina que Jesus é o nosso rei, que nos convida a fazer parte do seu reino e a cooperar com a sua missão. Nos ensina que Jesus é o nosso tudo, e que devemos amá-lo, adorá-lo, servi-lo e esperá-lo com todo o nosso ser. Senhor Jesus, eu te reconheço como meu rei, o meu sacerdote e o meu juiz. Eu te agradeço por tudo que fizeste e farás por mim. Eu te peço que me ajude a viver de acordo com a tua vontade e a tua palavra. Eu te peço que me encha do teu espírito e do teu poder. Eu te peço que venha logo e estabeleça o teu reino de justiça e paz. Em nome de Jesus. Amém.